agora aqui em Olinda. Terceira etapa do Campeonato Pernambucano FPR, JJF. Ao meu lado, Jorge Salles, acho que está em segundo lugar no ranking. Faixa Azul Juvenil, deu uma subida hoje, ganhou a categoria, né? Como é que foi a luta? Fiz quantas lutas? Fiz três lutas, duas, finalizando duas. Na final ganhando 4-6, 6-4 para mim. Consegui fazer lutas boas aí, graças a Deus, saí campeão. O que você achou de ter chegado já também agora, na frente, a galera mesmo? Tá incentivando bastante os atletas aí a treinar mais e lutar mais e mais. Eu acho que eu tô passando o ranking da minha guarda, né? Incentivando bastante. Lá no Ceará, galera, consegue muito patrocínio também do ranking, né? Vai ver que é participar do ranking, tendo, mostrando a tua posição no ranking também, a tua visibilidade, isso ajuda também a conseguir patrocínio? Com certeza, ajuda bastante, porque várias empresas passam a ver mais o atleta, né? O atleta que não é reconhecido, passa a ter uma visibilidade maior. Não. Eu treino na Checkmate Recife com o professor Alexandre Xavier, no bairro do Engenho. Tem apoio? Tenho apoio da Academia Impérios, Casa de Suplementos Nativos, Ativos do Brasil, e a 548. Quero agradecer a toda a galera da minha equipe, Checkmate Recife, Assis Jardim e a Coisa Boa. Sou Jorge Salles. Assumiu a segunda posição no ranking meia guarda da faixa azul juvenil. Ufa.